Então, o que que vai ser hoje, Alexandre? Hoje vai ser a canjica, que eu vou pôr de molho. Mas você chama... Daqui. Você não chama de canjica? Não, a munguzá. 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 Vamos falar o nome certo, então. Vamos fazer o nome certo. É munguzá. Munguzá. Aqui que o povo chama canjica, mas não é a canjica. Aqui eles chamam errado, né? É, aqui chama errado. A canjica daqui é aquela amarelinha que faz com milho. Sim. Entendeu? Aquela quilherinha, né? É... Não, não é a quilherinha. É quando faz a pamonha... É. Que bate o milho no liquidificador e faz a canjica. Isso é a canjica pra essa você. Essa aqui é a canjica. Então é. Tá bom. Então nós vamos fazer munguzá. Munguzá. Do jeito que você fazia na Bahia. Do jeito que fazia na Bahia. Então eu vim aqui especialmente hoje porque ela tem que deixar de tem molho. Tem que deixar de molho de um dia pra outro. Então nós vamos mostrar como que deixa de como molho. Como que deixa de molho. Vamos lá. Não precisa. Vai fazer tudo? Ah, vamos fazer. Vamos fazer tudo, né? É. Já que trouxe bastante. Já que trouxe bastante, vamos fazer. Vai fazer na lenha mesmo amanhã? Na né? lenha. É. Na lenha. Ela vai ficar uma delícia na lenha. Mas tem esse munguzá aí, é o jeito que você fazia na Bahia? É o jeito que eu fazia na Bahia. Na casa de Dona Sinhá, não? É. Não, então eu vou fazer igual eu fazia lá. Só que aqui eu faço com leite moça, mas como você não gosta de pôr leite moça... Mas como o moço é chato, né? É. Daí eu vou pôr... Do jeito que você fazia lá? Do jeito que eu fazia lá. E eu lá, pra sua sorte, pra ficar do jeito que eu fazia lá, tem até coco ali, eu vou pôr. Coco? É. Você comprou coco? Não, ficou de domingo. Sobrou daquele? Sobrou. Ah, daí eu pus no congelador. Ah, beleza. Daí eu ponho aqui amanhã. Então vai fazer com do jeitinho que fazia lá. Do jeitinho que fazia lá, sem leite moça. E sem leite de coco, vai ser com coco de verdade. Com coco de verdade. Eita, que agora vai ficar bom. Vai ficar bom. Aí, então o que você vai fazer aí agora? Agora eu só vou pôr água. Só pôr água e... É. Precisa trocar água, não? Não, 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 amanhã você tira ele da água e já põe na outra água. Já põe outra? É, mas não precisa trocar, não. Mas você vai cozinhar no leite ou na água? Não, primeiro cozinha na água. Ah, na água. Na água, não pode cozinhar logo no leite. Porque senão ele... Porque senão... Vai começar a grudar embaixo. O leite e coisa primeiro do que a... Tá. Aí começa a grudar embaixo. Vai fazer um doce de leite, não vai fazer a... Uhum. Primeiro você cozinha no leite, na água. Então, Alexandrina, é isso? Vocês faziam munguzá, né? É. Vocês faziam direto ou fazia só no São João? Não, às vezes a gente tava com vontade de comer e fazia. Era... E também no São João a gente fazia muito. No São João fazia mais, fazia né? Fazia mais, é. E é com canela em pau que faz? Com canela em pau, é. Não? Põe canela em pau, mas depois na hora que for comer, se quiser pôr a outra, pode pôr. Polvilha por cima, polvilha né? Polvilha por cima, é. Sim, senhora. Bom, aí a quantidade de água e de a milho? A quantidade de água... O milho já tá aqui. A quantidade de água pode pôr ela até... Deixa eu esconder esse pano aqui pra não... Porque ela vai crescer, né? É, ela vai crescer. Por isso que tem que pôr de um dia pra outro. Uhum. Eu vou tirar essa primeira água aqui, ó. Ah, você joga fora a primeira é, água. É, essa primeira água eu jogo fora. Pra fazer arroz doce, não pode jogar essa água fora. Ah, quando é arroz doce, é, não. Não. Ah, arroz doce nós pode fazer também, né? Também outro dia, né? Isso. Joga fora essa água branca. Ó, que bonito. Tá bonito. Nossa. Ele ficou mais bonito agora. Aham. Por isso que eu gosto de fazer desse com amarelo, com né? Com amarelo, porque da cor, né? Ele tem mais vitamina também. Tudo que tem cor parece que tem mais vitamina, aham, né? E o branco não, o branco é... Ó, deixa esse tanto de água aqui porque ele vai crescer. Uhum. Pode tampar? Pode. É. Bom, então... Agora ele vai crescendo. Agora é só amanhã, né? Agora é só amanhã. Agora esse daqui... Esse aí que nós vamos fazer amanhã também é o... Como é que chama isso? É fubá de milho. Fubá de milho que torrado. A gente vai fazer. Torrado. É. Isso é uma delícia com açúcar. E com... Você come com açúcar. Posso comer com sal ou não? Não fica gostoso igual com açúcar. Ô Chico, não é deixa gostoso eu comer igual com sal, açúcar. Alexandrina. Pode comer. Tá bom. Mas não vai ficar bom. Mas esse aí o processo é tudo amanhã, né? Que o processo a gente vai fazer. Tudo amanhã. Porque daí amanhã eu já torro ele, não, não põe nada, só pra torrar ele no coisa. Você vai torrar lá fora na panela ou não? Como, se não, se o fogo estiver muito quente, não dá pra torrar lá. Tem que ser um fogo mais tem baixo. Tem que ser um fogo mais baixo. Tá. Mas se não for, eu... Mas tem que ser numa panela grossa também, não tem? É, eu posso pôr no tacho, como é muito, eu ponho no tacho e vou mexendo. E vai mexendo. É, pra não queimar. Sai. Entendeu? Lá a gente fazia assim. Mas vocês faziam num tacho fino ou num tacho grosso? Num tacho fino mesmo. Num tacho fino é, dá. É, até numa panela assim, ó.
de coisar, mas como ele é muito, daí eu ponho no tacho. E esse fubá que vocês faziam era pra quê, esse fubá? Pra comer, até com café com leite. É uma delícia. Você joga no café com leite? É. Mas eu mesmo gosto de comer ele puro. Bom, Alexandrina, então agora que o munguzá tá de molho... Então que horas você vem amanhã? Não sei. Amanhã. Você que manda. Umas 9 horas? 9 horas tá bom? Tá muito cedo. Não, tá bom. Quer 9? É, você vem umas 9 horas e daí a gente faz um escondidinho pra gente almoçar. Sim, senhora. Então até amanhã, Alexandrina. Até amanhã, Chico, mas tá muito cedo. Você disse que tava com fome, você não quer café? Quero. Não, eu tenho que dar até amanhã por causa do vídeo. Ah, tá bom. Entendeu? Tá bem. Tá tchau, bom. Alexandrina. Até amanhã. Tchau, até, Chico. Entendeu? Ó de casa. Oi, oi, oi. Oi, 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 bom dia. Bom dia. Hoje tá frio, Chico. Ah, mas esse frio já vai embora já. É, tomara. Nós vamos acender o fogão, não vai? Vai, vai agora. Vai agora? Legal. Vai agora. Bom dia. E cadê o Valdomiro? O Valdomiro foi lá pra roça do moço. Jura? Qual que roça lá? É ali do Tico Tico. Jura? Foi trabalhar lá. Oh, que bom então. Ele ia cortar uma madeira lá com o moço. Legal então. O Valdomiro é forte, corta madeira. Ainda bem que ele é forte, né? Ai, eu já tô quebrando tudo. Mas tu já tomou café então? Eu já. E então hoje nós vamos começar com o quê? Com vamos acender o fogo, coloca a canjica pra ir cozinhando, depois a gente vem torrar o milho. Tá bom. Né? Tá joia. Deixa eu... Você quer que eu acenda o fogo lá? Uhum. Aqui já tá pronto, ó. Ah, ela já cresceu, né? Tá vendo? Já mudou até de cor, ó. Já? Nossa, parece que ficou mais branca. É, ela fica mais branca, tá vendo? Então esse milho é tingido. Não. É normal, né? Ele é normal, é porque é assim mesmo. Daí deixa eu achar o quê? Uma vela pra você acender o fogo. Acendeu lá? Já. Aqui é o presente do Valdomiro que ele vai lavar. Depois. Presente. Depois. Ele disse aí, Valdomiro, você vai sair, mas a panela vai ficar aí pra você lavar. Você falou isso mesmo? Eu falei. Nem pense em chegar tarde. Nem então. Pense, nem pense, porque o dia que você chegar, você lava ela. Ai, ai. Tanto. Tanto milho. É, vai bastante água, né? Vai. Isso. Então, Alexandrina, pra gente retomar o que a gente fez ontem, nós pegamos o milho. Colocou de molho. Uhum. Aí agora vai pôr ela pra cozinhar. Tá, mas aí você lavou duas vezes. Lavei duas vezes. Mas só agora de manhã. Só agora lavou. De manhã, só. Ficou o quê? Umas 12 horas de molho, mais ou menos. De ontem pra hoje, 12, né? 12, 15 horas, de ontem pra hoje. É. Agora você põe um pouquinho de sal. Ah, põe sal? Põe um pouquinho, porque ela não fica... Pra tirar, não ficar muito enjoado. Mas só esse aqui de sal. Uma colher de café de sal. É, só isso aqui. Pouquinho. Tá bom. Pouquinho. E aí, quem que vai levar essa panela? Eu ou você? Eu levo. Tu leva? Levo. Então tá bom. Sou forte. É. É mais. E aí, Alexandrina, precisa ficar mexendo isso aí, não? Não. Deixa aqui cozinhando. Deixa cozinhando. Deixa cozinhando. Só não pode deixar secar só a água, né? Só não pode deixar secar a água, porque senão queima. Tá. Aí na hora que... Aí. E aí vai secar a água de tudo aí e coloca o leite? Vai secar a água de tudo aí põe o leite. Tá certo. O leite e os outros temperos. Uhum. Isso aí vai mais umas 2 horas aí, né? Mais ou menos. Acho que é. Porque se secar essa água e não tiver boa, daí tem que pôr mais água. Tem que pôr mais água. É, porque para pôr milho ele tá bem cozinhado. Okay. O milho tem que estar bem cozinhado.
Agora a gente vai lá cessar o outro milho. Vamos cessar, né? O outro milho. Cessar porque... ele veio sujo. Deve ter alguma coisa. É, sempre ele vem. Agora vamos... eu preciso dessa peneira aqui. Opa. Ela é... vai lá. Deixa eu aqui pegar na porta velha. Na porta velha. Não pode estar molhado, então eu só vou passar um pano. Olha só. Ai, já fiz isso aqui muito, já plantei muito milho. Plantei milho demais. Vocês faziam isso aí com o milho que vocês plantavam? Era, era. Só que era mais... a gente tirava as espigas mais bonitas que tinha pra ficar lentinho. Sabe? Mas as espigas mais bonitas também não era pra semente que vocês pegavam? Deixava, mas era, era. Mas lá a roda da gente sempre deu milho bonito. Uhum. Era um lugar que era estercado por causa do cinzal, sabe? Ah, bem tinha esterco do cinzal. Uhum, o esterco do cinzal. E aí vocês botavam alguma coisa na terra além do esterco do cinzal ou não? Não, só o resíduo mesmo. Só o resíduo só do cinzal? Só o resíduo do cinzal, é. Não precisava nenhum outro adubo? Não, precisava não. E a cinza de fogão, vocês não guardavam, não jogavam também? Às vezes o pai das meninas colocava, mas era muito difícil. É. É. A terra já era boa então? A terra já era muito boa. Por causa que fazia queimada, assim, sabe? Fazia queimada, isso é, que eu ia perguntar. Aqueles matos lá, eles juntavam, faziam aquelas covaras, que chamava de covara. Covara? É. É. E ali já ficava estercado. Uhum. E você sabe que naquele lugar que queimava, que fazia aquelas covaras, o pé de milho era mais bonito? Ah, com certeza. Não sei porquê, mas era muito bonito. Então, porque a cinza é um adubo natural, é. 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 Dá uma abóbora linda também. Nossa, muito, muito linda. Tem planta que gosta muito da cinza. Nossa, é. E eu adorava plantar, menino. Eu gostava muito de plantar. Por isso que tá aqui. Tem que voltar pra roça, Alexandrina. Ah, é. Ah. Deixa os dois meninos crescer. Ah, é? E depois vai vir mais dois e daí? Aí é ruim, aí eu já mando, vai mãe e filho embora, que eu não quero mais ficar dele. Não, Deus que me livre e guarde. Eu quero ver tu dizer não. Eu já falei, não, mas elas não são loucas, né? Não. Não são loucas. Não? Era filha da Alexandrina? É. Não, mas, filho, o trabalho que tá dando dois... É. E hoje em dia, filho, não tem. Mas essa não, naquele tempo era mais fácil. Hoje em dia tem escola, tem tudo. Pra... tem que botar na tem escola. Que na escola. O filho não pode ajudar em casa, né? Tem que ajudar em casa. Então, os filhos não ajudam mais em casa agora. Os meus ajudavam. Então, os seus naquele tempo, porque era mulher uhum. E porque era antes, né? É. Agora, nossa. Ah, mas tem que pôr. Tem que pôr pra ajudar. Tem, que eu também acho. Tem que pôr. Se eu tivesse filho, era tudo pra ajudar. Nossa, mãe do céu, tem que pôr. Não pode deixar na rua. Pra dar uma noção de como é a vida. Aham, uhum. É. Eu acho bom, pôr pra trabalhar desde de novo. Desde de novo, mas né? Quem que foi culpado disso aí? Quem? O governo sem vergonha que falou que não pode trabalhar. Depois de dar esse negócio de... um dinheiro que eles dão pras crianças, né? Não tem um negócio? Ah, pra cada filho ele dá uma ajuda, então, né? Mas das minhas não teve isso. Elas tinham que trabalhar desde cedo pra ter o dinheiro delas. Ô Alexandrina, esse fubá aí que a gente vai fazer, né? Ah. Você fazia direto? Só eu como... fazia. Direto isso? Isso aqui eu fazia quase toda semana, porque é muito gostoso assim. E elas eu dava pra as meninas comer, pra intertir, pra não ficar... porque não tinha outras coisas, né? Às vezes não tinha bolacha, não tinha nada, daí eu colocava um pratinho pra elas comerem com fubá. E elas... mas puro? Comia puro? Uhum, é. Puro. Ou então tem gente que come com café, mas eu gosto dele puro. Você gosta puro? Nossa, é uma delícia. Eu acho que eu vou gostar puro também. Eu acho que você vai gostar, Chico. Você vai gostar ele docinho com açúcar. Nossa, ele é muito gostoso. Mas, eu gosto. Mas tinha outras pessoas que faziam isso aí também? Tinha, isso aqui tinha. É? Muita, muita, o pessoal já fazia. Fazia muito. Você aprendeu com a sua sogra? Foi. Ela era baiana mesmo ou ela tinha algum contato com Minas Gerais, será? Não. Baiana? Eu não sei de onde que ela era, não. Você não sabe de onde que ela era? Tem um lugarzinho que era Queimada do Curral. Chamava... agora eu lembrei. Queimada do Curral. Queimada do Curral. Uhum. Nossa, ela era assim, era
costureira, enfermeira, fazia vestido de noiva. Parteira também. Parteira também e rezadeira. E rezadeira. Como é que pode? Inteligente e não tinha estudo muito, não. Uhum. Ela tinha pouco estudo e ela aplicava injeção também nas pessoas. Aplicava injeção? Aham. Uhum. Ela tinha aquela caixinha de aço inox que botava álcool dentro, uhum, botava fogo. É. Ela tinha aquilo ali, uhum, e aquela coisa que fervia. Fervia. Grossão naquela... Não tinha várias, né? Só tinha uma. Só tinha uma. Só tinha a grossa. Tinha aquela grossa. E ela fervia, ela levava aquela caixinha e colocava o álcool e colocava o foguinho ali pra ferver. Pra esterilizar, né? Nossa. Aí você já tremia, né? Ai, eu tremia, mas só que lá o povo chamava muito ela pra dar essa vacina, essa injeção. Era injeção do que, será? Ah, sei lá. Antibiótico, qualquer... será? Antibiótico, né? Você não sabe o que ela era. Dava, e a gente, ela tomava muito remédio, ela não tomava, era muito difícil ela ir no médico, ela tomava tudo, aquele chá, muito chá, um burana de cheiro, tudo, tudo. Só que ela era assim, muito preservada. Ela levantava de manhã, se ela tomasse café, ela não lavava nem a mão. Ela deixava aquele café lá esfriar para depois. Se ela fosse tomar banho, ela fechava tudo quanto era porta. Não podia tomar friagem. Não podia tomar friagem. A Lani é assim. A Lani é assim também? Ah, é? A Lani, se ela vai tomar banho, ela não passa aqui nessa porta aberta. Ela fecha tudo que é pra ela passar, pro vento não passar, né? Mas ela pegou da avó, será? Da avó. Ela aprendeu com a avó? Uhum. Ela aprendeu com a avó. Oh, falando nisso, Alexandrina, que mais que você lembra que você aprendeu com a sua sogra? Que você ainda faz, ou que você gosta, e que você ainda acha bom? Não, eu aprendi pouca coisa com ela, só pouca coisa. Pouca? É, porque eu trabalhava muito, eu saía muito, daí eu aprendi pouca coisa. Ela costurava muito bem, eu não aprendi. Uhum. Não aprendi a costurar. E as rezas, benzer, você não aprendeu nada isso? Também não. Os remédios, algum você aprendeu? Remédio algum eu aprendi, mas rezar mesmo eu não aprendi. Mas você nunca quis aprender a rezar nada? Ah, não. Eu não. Responsabilidade, né? Muita responsabilidade. É. E ela era católica ou tinha um... Ela é católica. Muito católica. Muito católica. Muito católica. Saía pra rezar nas casas assim de noite. Sei. Tinha reza. Uhum. A gente ia rezar. Reza cantada? Reza cantada. Você não lembra nenhuma? Ah, não. Agora não. Eu só sei algum pedacinho assim, eu lembro assim, às vezes algum pedacinho. Mas agora mesmo. Agora não tá vindo nem os pedaços. Não, agora nem os pedaços. Nem os pedaços. Olha aqui, esse daqui tá bom. Esse tá limpo. Ó. Olha o tanto de sujeirada que saiu. Tá vendo? Ninguém quer comer isso. Ninguém quer comer isso, não, filho. Mas da gente, quando a gente já quebrava o milho. Já ia escolher. Já ia escolher nas espigas. Uhum. E o que você vai fazer com isso então, Luciana? Botar no, na panela? Botar na panela, botar no tacho. No, e ficar mexendo. E ficar mexendo pra ele ficar moreninho. Moreninho? É, moreninho. Não muito moreno. Mas é assim, demora, seco, né? Uma hora mais ou menos fazendo isso, será? Acho que não vai isso não tudo. Não dá tudo não. Isso, não? Não, acho que não vai isso tudo, não. Aí, gente, tô fazendo pipoca pisada. O não, negócio... você vai fazer a pipoca pra depois pisar, Chico. É, não é? Eu vou fazer a pipoca pra depois pisar nela. É. E não é com sapato, não. Não, é no pilão. Ô, gente da Bahia, curta esse vídeo que vocês vão adorar. Vamos ver quantas pessoas conhecem isso aqui. É. Eu acho que isso aqui é coisa só de pobre, né? Não, não é. Não é não? O rico faz também? Ah, não. O rico não faz. Quando a senhora não fazia, né? Não. Isso aí era que não tinha biscoito pra dar pras crianças, aí a gente fazia. A dona Belinha que ensinou. Ó, já tá cheirando pipoca. Já. Ah, Chico, mas isso aí é gostoso. Você vai ver. Não, eu já... Na hora que você falou, eu já achei que ia ser bom.
Então, tem um pontinho, tá filmando. Tá filmando, né? Tá. Vamos trocar agora aí. Aí, vamos. Já tá mole, Alexandrina? Pera aí. Quase mole. Quase mole. Pra mim não tá boa ainda, não. Não pode. Então não deixa ainda mais um tempo. Deixa mais um tempo. Nem vai colocar canela, nada? Não, a canela eu vou pôr. Ah, já vai pôr canela antes do leite? A canela pode pôr. Veja. Deixa eu experimentar. O que é que você diz que... Pra mim já é bom assim. É tu que gosta bem mole, né? É, não tá. Eu bom, gosto não. Al dente. É. Assim quando você mastiga e sente aquele durinho. Não. Tem gente que come ela assim, gosta dela assim sem leite. Eu gosto também. É? Eu já comeria assim. Não, eu não. Igual ao cavalo. Então você comer igual ao cavalo, você tem que comer duro. Não, mas eu sou cavalo velho, meu. Meu dente não aguenta mais. Mas você nem vai botar canela, você falou? É, menina. Ei, Alexandrina. Aqui, ó. Então a canela você bota antes. Ó, tinha 2 kg de milho. Você vai botar o quê? Uns... Só 3 de canela. 3 pau de canela. É. Só isso aí? Ó, não precisa não, muito. Não mais? Não, Fico. É que tu é exagerado, eu já tu trouxe é demais. 2 pacotão. Então... Mas não vai usar, não, então. Não, não vai usar de tudo, não. Gente, olha. Agora precisa ficar ligado aí, né? Pra não, não queimar no é, fundo. É, pra não queimar. Aí o leite já tá aqui, né? É. O leite já tá esquentando. Tu acha que vai usar os 3 litros de leite? Que... Eu acho que não precisa mais de pôr água. Não. Não, faça do jeito que tu quiser fazer. Vai dar duro. Não vai seguir eu, não. Não vou, não. Porque você é doido. Oxe, que aqui tá queimando, ó. Nossa, nós esquecemos desse aí, né? É. Você não pode esquecer, não. Pode não. Ô, Alexandrina, você falou que a sua mãe fazia esse fubá torrado? Esse fubá também torrado, uhum. Pra comer. Quando você era pequena? Eu, assim, eu não era pequena. Eu já tinha 16 anos, por aí assim. Ah, quando você ia visitar ela? É, quando eu ia visitar ela, daí ela me dava um pouquinho. Uhum. É. Mas aí você não aprendeu com ela, né? Não, eu aprendi com ela não, eu aprendi com a dona Bezinha. Com a sua sogra? É, é. Você falou que ela fazia uma outra comida também, o que que era? Ela fazia muitas comidas, a gente fazia muito lá também, caruru de palma. Que é isso? Caruru de palma? É. É daquelas palmas que dá pra gado. Ah, aquele cacto. Ela novinha, ela novinha, aquela palma novinha dá um caruru que é uma delícia. E o que é um caruru assim? Porque caruru aqui pra nós é o bredo, né? Aquela planta. É, mas a gente chama ele de caruru também. Tá, mas o que é caruru? Como é que faz esse caruru? O caruru é que nem fosse o caruru de São Cosme, é assim, o quiabo, aquela toda coisa que chama, que tem aquele visgo, então chama caruru. Ah, quando tem um visgo. É, quando tem um visgo, chama caruru. Aí você tempera. Aí tempera e faz aquelas comidas deliciosas. Nossa, mas eu fiquei com vontade de fazer esse caruru de palma agora. Onde que você vai achar a palma, filho? Ah! O que que o Chico Abelha não Nossa, acha? Nossa, mas tem que ser de manhã cedo e aquelas palmas novinhas. Tem que ser as novas. É, as novinhas, bem novinhas. Onde mas é aí, vai... aí tu tira o espinho dela. Tira o espinho dela. Faz com a parte de dentro. É, é. Ah, vamos fazer. Aquilo ali dá um trabalho. Dá? Dá, ah, trabalho é doença, né? É, também acho. Tu que me ensinou. Trabalho é doença, vamos ver aqui. Não, mas que tu falou que que a tua mãe fazia aquele pirão de caldo de feijão. Ah, é, a minha mãe verdadeira que fazia o pirão de caldo de feijão. Como que é isso? A gente vai fazer? Vamos. Vamos. Mas tem um nome isso? Escaldado. Escaldado. É, ela chamava escaldado.
que comia aquilo ali, dava para as crianças comer. Mas você pega o caldo do feijão? Pega o caldo do feijão, põe a farinha. E come? Alguns carocinhos, é uma delícia. E com pimenta, nossa, é uma delícia. Ah. Não precisa nem de carne. Não precisa nem de carne. Não precisa nem de carne. Agora, no dia da farofa, do feijão de caldo, tu esqueceu de comer com a mão amassado para mostrar. Aí eu posso comer qualquer hora. Não, mas hoje não dá para comer. Hoje não. Ah, se bem que dá com fubá de feijão, dá, né? É, é. Mas a gente precisa fazer esse escaldado, aí esse você escaldado. Come. No escaldado aí tu come. É, como que vai comer escaldado de... Com a mão não dá? Não, porque ele é mole. É muito molhado. É mole. Então, agora, meio-dia, dá pra comer com a mão. Então quero ver. Quero ver a baiana comendo com a mão. Ai, ai. Não pode esquecer. Não, eu não esqueço, não. Eu não esqueço, só. Faz um bocado assim com a mão e bota... E amassa e come. É. Vocês não tinham talher, então, é isso? Ah, tinha, mas é mania, porque às vezes a gente ia pra roça, pro meio da roça, assim. Não levava talher? Não levava talher. Comia com a mão. Comia com a mão. Às vezes a gente esquecia também, fazia colher da própria folha de sisal. Ah, é? A gente fazia. Mas ela é dura, assim? Ela é dura, é. Ela é dura. Dá pra fazer? Dá pra fazer. Na hora, assim, você faz? Aham, na hora, assim, a gente fazia. Olha só. Não tinha, daí a gente fazia. E quando comia com a mão? Uma pergunta, vocês lavavam a mão? Lavava. Era a gente, tá? Lavava a mão e comia. Tá bom. É, os índios comem com a mão. Sim. É muito gostoso. Não, muita gente come com a mão. Então, é muito gostoso amassar aquele bolinho de feijão assim e comer com a mão. Quero ver no almoço hoje. Eu comia aqui direto, o seu Pedro achava lindo eu comendo de mão. É, eu também acho bonito comer com a mão. Ontem de noite eu comi. Liga, pega garfo, vou comer de mão. O que, que você comeu ontem à noite? Feijão com ovo. Feijão com feijão ovo. Feijão com ovo cozido. E farinha. E farinha. Pronto. Ah, pronto. Hoje tem isso também. Hoje tem. Bom, agora depois... Vamos terminar de fazer isso daqui agora. Sim, vamos terminar. Depois. Bota o leite aí. Põe um leite, porque senão vai queimar. É, no leite tem que ficar mexendo, né? Tem que ficar mexendo um pouco. Depois que coloca o leite. Você já coloca o leite? Não, porque assim, depois que colocar o leite... Logo, logo não vai demorar muito. E o açúcar, junto com o leite, não? Junto, tudo agora junto. Com tudo junto. Tudo junto. E o coco também? Também, tudo junto. Eba. Se quisesse... Esse pau hoje tá virado numa coisa fumaçando. Que pau doido, deixa eu virar pro lado. Pau doido. Que pau doido? Menina. Cadê o açúcar? Vamos pôr o açúcar. O açúcar não abri ainda. Eu abri? Já vai despejar tudo, né? É, quase tudo. Peraí, que senão pode. Como ele é refinado, olha, você disse que não é pra falar. Como ele é refinado, ele é mais doce do que o outro. Ele é mais doce, né? É. Por isso que não pode despejar um quilo tudo de vez. Que bom. Por mim isso aí já tava bom. Fica, tu faz o negócio certo. Tu faz o negócio certo, menino. Vamos pro leite. O leite. 2 litros de leite. Oh. Aqui é comida de São João. É comida de São João, né? É comida de São João. Mungunzá. Mungunzá, fubá, tudo é comida de São João. Fubá também? Fubá também. Fubá torrado? Uhum. Olha. Na Bahia a gente come de São João. Acho que não vai precisar outro litro. Acho que não? Não. Agora eu vou pôr o coco. Deixa eu ver o tempero dela aqui. Não precisa. Rico do céu, olha. Eu sabia que ela ia pôr mais. É? Eu tava achando estranho ela botar pouquinho. Não, agora chega. Quase 1 quilo de açúcar, né? É. Nossa, vai render muito isso, hein? Vai. Vai render, não, já rendeu. Ele desce pra metade isso aí, né? Porque nós que é exagerado mesmo, né? Não faz um pouquinho. Não, não dá pra fazer de pouco. Tá bom. E agora? Agora o coco. Olha o coco. Nossa, menino. Olha, tá vendo? Sim, pode jogar. Menino. Creio que tem aí umas 250 gramas de coco, né? Uhum.
Só não tem leite moça, ela tá natural mesmo. Mas por que, que você não vai fazer com leite moça? Leite moça não, leite condensado. Mas por que, que você não vai fazer com leite condensado? Porque você não gosta. E não, eita. E tá muito gostoso. Tá bom assim também? Não precisa. Ela tá muito gostosa, Chico. E vai apurar mais, vai ficar mais gostoso. Vai apurar mais. Quando o leite apura, ele fica mais doce. Mais doce, é. Eu não vou pôr mais açúcar para não ficar enjoativo. Muito bem, Alexandrina. Entendeu? Não sei qual foi o anjo que assoprou no seu ouvido. O meu anjinho de guarda. É, não sei. Agradeço ele, viu? Nossa, Chico. Ela vai ficar bonita porque olha os... Ó, o amarelo corpo. E branco. Olha. Aqui a gente já vai tirar. Ah, já pode tirar? Já pode tirar. Já. Mas então você vai te filmar eu arrancando bem isso aí. Você vai aguentar levar essa panela? Tu isso acha... aqui tá um peso doido, Chico. É mesmo? Tu tá me achando com cara do quê? Com cara de fraco? Chico é fraco, gente. Não aguenta levar a panela. Então venha cá, venha cá. Peraí, Chico. Mas tem que filmar eu, filha. Tu tava apontando lá, lá. Ah, tá. Ah, tá, né? Ah, tá. Ah, tá. Peraí, Chico. Então vai devagar. É bem você, bem miudinho. Eu já vou aumentar, já. Peraí. Peraí, Chico. Então entre aí. Eita. Eita. Vou botar em cima do fogão. Agora sim. Vai ou não vai? Vai. Chico, você é forte, cara. É as comidas da Alexandrina. Ai, ai, ai. Ai, ai. Vamos almoçar agora então? Vamos. Mas a gente vai deixar aquele negócio lá? Ué, não sei. É, deixa tem... lá. Será que eu passar? Você acha que o Zulu vai comer o milho? Não, seco? O Zulu tá aqui. Ele não é louco? Então vamos fazer nosso almoço. Vamos depois fazer. A gente. Depois a gente vai ficar. Pisa o milho lá. Pisa o milho. Chico, tu quer ovo com ervilha? Oba! Quero! Ovo com ervilha, eu acho que eu vou até filmar então. Vamos filmar que a gente vai ensinar o povo a fazer ovo com ervilha. Isso, boa ideia, boa ideia. Mas é um ovo delicioso. É ovo mexido ou é ovo inteiro? Não, ovo inteiro no meio. Ah, você faz os temperos e joga o ovo em cima. É. É rápido isso então. É rápido, é. Rápido e gostoso. Tem aí coentro e cebolinha. Coentro e cebolinha. Deixa eu pôr tudo aqui dentro. Ó. Eu nunca vi você usar essa frigideira. Eu não gosto muito dela, não. Porque ela costuma que ela pega. Que ela pega embaixo, né? Ah, eu comprei, mas... Não é a sua preferida. Não, porque a gente achou que era uma coisa e a outra. Você achou que era o quê? Tefal? Não, eu achei, porque ela é desse mesmo material da tampa do fogão, sabe? Uhum. Mas ela pega. Mas ela pega, é. Uhum. Aí. Cebola. Você gosta de cebola assim, né? Adoro cebola. O que você vende dentro de casa? Eu acho bom, viu? Eu também. Pro filme fica bem mais fácil de eu fazer depois. É, né? É. Com um pouco de... Uma colher de manteiga. Margarina. Margarina. Não tem nada a ver com manteiga. Gente, eu botei uma calça nova hoje, uma blusa nova, já tá tudo sujo aqui, ó. Eita, nova! É. Não, nova que eu falo limpa, né? Ah, tá. Porque nova... Botei nada de novo aqui, né? Não, olha a cara que eu fiz. Nossa, tudo isso, Alexandrina? Mas pra quantas pessoas que é isso? Eu vou mudar mais ainda. É, pra nós. Ai, meu Deus. É gostoso, Chico. Isso aqui é uma delícia. É bom. Isso aí dá gama uns quilos a mais. Mas você vai ver como que eu vou fazer. Você não tá vendo nada. Eu já sei como que é. Tu vai refogar isso e jogar o ovo em cima e jogar um salzinho, né? É. É. Olha, diz que não é bom comer essa coisa aqui, viu? Essa água de ervilha? Ah. Eu não lavo isso aí, não. Não, não é bom. Porque não é bom comer com essa água aí, não. É, isso é besteira. Tira tudo o gosto. Lava ela. Tira nada.
Eu uso no cuscuz que eu faço, eu jogo essa água. Ah, é? É. Olha, isso aqui é muito bom. Tem comida melhor que uva, assim. Ah, ervilha. Ervilha. Um caldinho, um pouquinho de água. Ah, põe água também? Põe um pouquinho. Ah, fazer um caldinho. Aquela água da ervilha era especial pra isso. Pra, pra mim, né? Pra você. Imagina, se a água tá ali dentro, o que que vai fazer mal? A ervilha ia fazer mal do mesmo jeito. Tá tudo lá dentro? É mesmo, né, Chico? Um tá peidando na cara do outro. Não é? Você já pegou três ovos, porque você sabe que eu vou comer um, você vai comer dois, né? Não, porque vai que chega uma pessoa aí querendo um ovo. Ah, é? Já tá frito. Ah. É nisso que você pensa, então? Pois é, né? Ah. Antes sobrar do que faltar. Um aqui. Agora sal. Em cima do ovo. Salzinho. Salzinho. E tampa. E tampa. Aqui, Chico. Vamos ensinar pro povo fazer ovo com, temperado com ervilha. Ervilha. Então, em vez de ervilha, podia ser outras coisas aí também, não podia? Pode ser outras coisas. É, legumes, assim, pode ser. Legume temperado e joga um ovo em cima. E joga um ovo em cima, é. Mas é que eu gosto assim com ervilha. Põe um pouco de manteiga e acho tempera. Que uns 3 minutos ele esse já ovo tá já bom. Tá duro, uhum. Já tá bom, já. Já dá pra comer? Já dá pra comer, já. Opa! Aqui, eu tô com fome. Então vamos coisar só o feijão. Sim, senhora. Tá bom? Agora já tá feito. Desliga aí, né? Vamos comer? Vamos comer. Vamos. Ah, é. Você vai comer de mão, né? É. Olha, a gente tá ouvindo. Os caras fazem tudo, né? Pra ter sucesso. Olha! Olha o tamanho do prato. Pratinho de pedreiro, hein? Tá quente. Não dá pra comer de mão ainda, não. Dá não, né? A mão tá limpa? É. Eu que vou comer com a mão, porque pra não comer minha mão. Pessoal, enquanto a gente espera o munguzá esfriar... Olha! E a gente vai, daqui a pouco, vai pisar o fubá, né? É, o fubá. O fubá, então nós temos que almoçar. Porque tem que ter força. Tem que ter força. E hoje o Valdomiro não tá aqui pra ajudar a gente. Então a gente tem que comer em dobro. Nossa, mãe do céu. Aí também... Ó, gente, na Bahia tem uma tradição assim que come de mão. Ela vai fazer uma demonstração. Aí eu vou fazer... Olha, você pega assim, os bolinhos com as pontinhas do dedo e come. Olha, primeiro você amassa. Faz um rolinho. Aí come. Que delícia. O sabor da comida é diferente? Uhum. Quer comer um pouquinho? Minha mão tá suja, não posso. Não. Gente, o quinto, ó, faz esse bolinho. Ah, que legal. Mostra o bolinho na presa, assim, mano. Olha, gente, isso aqui é um bolinho que a gente comia lá na Bahia, assim, ó. Que legal. Gostei. Às vezes não tinha colher e a gente comia assim. Acho que eu vou lavar minha mão fazer. Vou te amar. Eu vou lavar. Porque sua mão tá suja de carvão. Dá, de carvão. Parece que comida de mão assim. Olha. Que delícia. Eu fiquei com inveja dela agora. Vou fazer o bolinho também. Nossa, que legal. Parece que eu sou criança, gente. Nossa. Acho que faz uns, sei lá, 58 anos que eu não como assim. Nossa, mãe do céu. É, quando eu era criança. Olha que legal. Ah. E com bolinho croquete. Tá vendo? Legal, gostei. Ah, Chico. O ovo com ervilha, apesar de ser feito com a margarina, que é a rebelde aqui, não quer usar manteiga que tem na geladeira. Tá bom, né? Porque tá com coentro, tá com temperinho bom. Nossa, tá uma delícia de ovo. Gostoso. Com a Rebelde tá guardando a manteiga.
Pra que é essa mandinga? Pra comer com cuscuz? Ah! Ai, eu sou boba, não. Oi, gente. Aqui vai pros baianos de Salgadalha. Lá no pé do motor. Como é que essa história? Vocês faziam colher com a folha do sisal? É. Mas como que é? É com a parte de fora ou com a parte de dentro? Não, com a parte de dentro mesmo. De dentro? É, cortava assim. Mas não é muito... Porque às vezes a gente esquecia as colheres em casa. Aí pra não comer com a mão, e as meninas ficavam brigando por colher. Daí a gente ia lá e cortava uma colherzinha de punha de cinzal. E dava pra elas comer. Aí às vezes a colher quebrava, elas continuavam brigando. As meninas estão indo lá, só que elas não querem aparecer no vídeo. A loja tá aqui, gente. Mas tem que ter farinha, senão vira um brude. Tem que ter farinha? Não, mas a minha tá com farinha, você não pôs no teu? É, eu botei pouca farinha. Não, o meu tá uma delícia. A parte que tem farinha dá certo, mas a parte que não tem farinha... Não, o meu já põe já com farinha, ó. Olha, mas tá uma delícia isso aqui, Chico. Ó, aprovado comer com a mão, viu? Cantou? Não. Bom, não, é que não tem mais farinha, senão eu vou comer até o fim. Aí, pessoal, daqui a pouco a gente vai... Ah, não, vamos experimentar o mungunzá agora, né? É. Vamos experimentar o mungunzá, peraí. Depois a gente vai pisar o... o fubá. E vai experimentar. Até já, gente. Eu não, eu tô com... Ah, a gente nem ofereceu pra ele, gente. Nossa, desculpa. Ó, gente, a gente ficou tão empolgado porque tá comendo de mão que esqueceu de oferecer pra vocês. Alguém quer? Mas quem quiser comer, pode comer, que isso aqui não é por ti. É falta de colher, né? Não é não, viu? Não é não, que vocês ganharam um monte de colher aí. Pois é, gente. Tô vendo? Vai lá. Vamos comer o mungunzá agora. Vamos comer o mungunzá, gente. Olha aí, Chico, tá vendo como ele engrossou? Até criou uma nata. Tá vendo? Aqui, ó. Ah, o seu é bem líquido, né? É. Não pode ser grosso, porque depois ele vai esfriando. Na geladeira ele fica grosso, né? É que ele tá quentíssimo ainda, ó. Sim. E você bota logo uma panela pra servir, né? O meu não, o meu vai ser nessa pequenininha aqui. Nessa pequenininha. É. Bote só meia concha pra mim. Você sabe o que é meia concha ou não? Eu não. Você só sabe a concha inteira. Eu só sei o que é uma concha inteira. Ai, meu Deus. Ela já... Aí. Não, senhora, chega. Você já pôs ele uma inteira. Ele é assim, olha. É. Não pode ser coisa. Ele é assim, suculento. A canjica verdadeira é suculenta. Assim. Então vamos experimentar não agora. Não é aquele negócio duro. A dura é aquela de milho verde. Eu não sei nem se eu vou aguentar comer, porque... Ué. Olha, gente. Gente, ela, depois do almoço, ela botou uma panela de mungunzá pra ela comer. Mungunzá pra eu comer, ó. Mas tá uma... Olha. Ó, achei legal porque a Alexandrina faz com milho amarelo. É. Ele fica mais bonito. Com milho branco não é gostoso. Ah. Eu não faço porque eu não gosto. Tá quente pra caramba. Ó. Ele vai ficar mais gostoso depois. Depois de frio. Depois de frio, com certeza. Tá muito quente. Não dá pra comer agora. Nós estamos muito avexados. É, eu que quis já filmar logo, mas não deu certo. Não, dá muito tempo. Eu vou botar na geladeira porque não dá pra comer assim, não. Não, vou botar pra esfriar. Né? É. Daqui a pouco a gente volta. Eu tô aqui. Tá carregando a mulher? Vamos pisar olha, esse milho? Olha já o cheiro. Olha lá, Chico. Aqui é o milho da fubá de milho. Fubá torrado. Fubá torrado. Vamos ver se pisa assim ou se tem que tirar mais. Esse barulhinho parece uma música. É. Sabe aquele banquinho? Você não quer pegar lá pra mim? Pego. Pra você sentar? É. Você vai pisar ele sentado? Aham. Olha, Chico. É da hora. Eita. Já vou buscar, peraí. Eu não vou cair aqui não, Chico. Tem certeza? Ué, mas equilibra. Aqui é a comida de antigamente. Tem gente que não conhece isso aqui.
Muita gente acho que não conhece não isso. Não conhece. Depois tem que cessar isso aí? Depois tem que cessar. Tem que cessar, porque tem. Fica uns grandes, é, né? Não, isso aqui tem que ser cessadinho. Naquela peneira fininha de plástico? Eu vou cessar naquela primeira. Depois em outra. Depois, se precisar, eu cesso na outra. Agora tá na hora de tirar ele. De cessar? De cessar pra não ficar sofrendo. Que o outro tá de baixo. Dá trabalho, mas é gostoso. Olha aqui, essa fubazinha aqui. É isso mesmo? É isso mesmo. Ah, eu fiquei com vontade de experimentar já isso aqui. Experimento, mas só que ela tá assim. Mas ela é gostosa assim. Tem gente que comia com feijão. Delícia. Já gostei. Viu? Dê pra fazer, Alexandrine, vai. Só que você fica aqui. Fica ali, é, porque aí aparece melhor. Ah, é? Tá aparecendo? Tá. Nossa, tá. Olha. Deixa eu ver se aparece. Ah, agora sim. Agora sim. Apareceu o pilão todo. Não precisa aparecer o pilão todo. Ah, então tira. Tá, agora eu regulei aqui. Eu já tô aprendendo a filmar também. Tá. A gente pode trocar, daí eu começo a fazer as receitas. É ruim. E você começa não, a filmar. Não, obrigada. Olha, eu gostei dessa posição aqui, uh-huh. Porque parece que a perna firma e os dois braços trabalham. Os dois braços trabalham, é. É, se na outra é só um que trabalha. Uh-huh. Isso não quer dizer que não, é, que não seja difícil, porque pois ó, é. Isso aqui é uma energia do bem que ela falou. Tem que comer pra fazer isso aqui. Tem que comer pra poder fazer isso aí, porque é senão pesado. Não consegue. É, é, com a barriga mesmo. Pura não consegue. Nossa. Chico já tá cansado, gente. Não, meus braços aqui já tá doendo, já. Os meus não, Chico. É, mas você fez isso aí anos. Então, mas tem anos que eu já fiz isso aí. Mas você já tem um preparo físico. É, pois é, também, né? O meu negócio é só ficar na câmera. Ah, tá bom, agora você vai ver só. Agora você vai pisar. E hoje não tem ninguém aqui pra ajudar a gente, só é nós dois. É só nós dois mesmo. Só nós dois mesmo. Tem que sofrer. Mas ele daí já tem bastante pisado? Tem bastante pisado já. Então vamos tirar. Porque ele não vai. Ele tá. Olha, aquele dali tá. Tá tudo. Agora deixa eu fazer, eu quero. Ah, tá bom. Vai indo. Fazer tudo. Uhum, vai indo. Ó, gente, minha mão tá limpa, viu? Viu? Viu, gente? Ele lavou a mão. Aprendi com a mestra. Ele lavou a mão, Chico? Lavei. Lavou. Olha, olha. Tá certinho, professora? Tá certinho, Chico. Manda ver. Olha. Olha o cheiro, Chico. Olha o cheiro disso aí. O cheiro é bom demais. Muito bom. E com açúcar. Ah, que delícia. Tem muitos anos que eu não como isso aí. E lá vocês tinham uma peneira assim? Tinha uma peneira de arame. Ah, era de arame? De arame. Pra fazer exatamente tinha. Isso? Aham. Uh-huh. Aqui antigamente tinha uma, mas quebrou. Alexandrina, lembra aquela conversa que você perguntou pra mim? Que? Se eu achava que antigamente era... Que antigamente era mais difícil a vida? Eu acho que não, porque não tinha esse caminhão passando.
fazendo esse barulho. Não, não tinha, antigamente não tinha esse caminhão. Tinha essa barulheira, né? Não, eu tô brincando. Eu acho que antigamente, pelo menos as pessoas tinham mais saúde. É, porque comia tudo assim. Tudo era mais natural. A farinha era feita em casa, o milho era pisado para fazer o cuscuz. Eu já fiz isso também. O milho era pisado para fazer cuscuz. E não tinha esses adubos, não tinha essas, esses coisas, adubos, né? Essas coisas. Agrotóxicos. Agora... Isso aí eu não sei falar. É. A água era mais pura. A água. A água a gente tomava, que nem lá na minha casa, tinha o tanque que a gente ia lá, tava cobertinho de golfo. Aí a gente afastava o golfo e pegava aquela água fininha, fininha, sem cloro, sem nada. Aí só chegava lá, dentro de casa, coava num pano, colocava no pote e coava no pano. Nem filtro não tinha. Então, mas tem uma outra coisa que eu acho que é importante. As pessoas gastavam mais energia, usavam mais o corpo pra poder merecer a comida que comia. É, porque fazia o café... Tinha tudo. Que trabalhar tinha pra que, fazer, né? Tinha que ralar, né? Tinha que ralar. E pisava, torrava o café. Eu lembro que a minha mãe, a segunda mãe, torrava o café pra poder tomar aquilo ali, mas eu não gostava. Eu não tomava. Por quê? Eu ia na casa dela, mas aquele café eu não tomava. Por causa do quê? Era muito grosso, parecia sangue de boi. Sangue de boi? Eu não. Eu cheguei uma vez numa casa lá na Bahia e a mulher me deu, você quer café? Eu digo, não, não quero não. Ela disse, não, toma café. Aí ela me deu. Quando eu vi aquele negócio, chega, parecia uma tinta. Era café torrado. Eu digo, não, não. E as torrava com açúcar, não? Torrava com açúcar. Aí já ficava mais preto ainda. Já ficava mais preto, que queimava um pouco, eu acho. Ela tirava aqueles textos assim do. Que era uma sabe como que chamava o negócio de coisar? Eu lembrei agora, chamava aribé. De coisar o quê? De barro, de torrar o café. Aribé? Aribé. Tem, a Ivana tem um prato de barro lá na casa dela. Que eu trouxe da torrava Bahia. No barro? No barro, no aribé de barro. Na aribé de barro. É, é. Olha, Nova Soura vende isso tudo. Ainda vende isso? Vende. Gente, por isso que tem que ir lá, hein? Por isso que tem. Lá vende até bonequinha de barro. Lá vende. É, boneca de barro. Aham, que eles fazem. Gente do céu, nós temos que ir pra cada um contar a história disso. Sabe o que é cachimbo? Cachimbo, sei, do Saci Pererê, não é? É, aqui tem, no Mercadão vende. Então, lá na Bahia vende muito, o cachimbo e o canudo. Um pito. É. Chama pito também, não? É, a minha mãe chamava cachimbo. Cachimbo. É, uma panelinha assim de barro que ela colocava um canudinho assim. Fumava que a boca chegava e ficava torta assim. Ela fumava, não sei como é que colocava aquele negócio, a boca ficava assim. E ela fumando. Ai, Chico. Mas a Ivana tem um prato de barro que a gente trouxe da Bahia. Mas é o aribé, não é? Não, é um prato de barro. É pra comer no prato, ou servir. É, mas ela não come, ela põe lá de enfeite. De enfeite. É. Então, uma outra coisa que eu acho que antigamente era melhor, era assim, as pessoas, elas se ajudavam mais umas às outras. Se ajudava mais, porque lá na Bahia, lá, o pai das meninas fazia aquele batalhão de gente. O que é batalhão? Batalhão é um monte de gente que sai pra trabalhar, assim. Se eu tô com um muro pra fazer, que assim, eu chamo aquele monte de homem pra fazer num dia só. Ah, aqui mutirão aqui chama. Aqui chama mutirão, mas lá na Bahia chamava batalhão. E aí a gente matava um carneiro que dava almoço para aquele pessoal tudo. Dava o almoço, o café da manhã, e às dava vezes... o café da manhã, o almoço e o café da tarde. E às vezes quando tinha muita coisa na roça assim, a gente ainda dava para eles levar para casa dele. Sei. Ali era gostoso demais, cara. E nas outras vezes o seu pai ia aí ajudar? Nas outras vezes o pai das meninas ia, ele chamava... Hoje é aqui na minha roça, segunda-feira é na roça de fulano, na outra segunda-feira é na roça de ciclano, era assim. Então isso eu acho legal antigamente, é, que hoje antigamente, a gente não vê mais isso, não. Né? Hoje quem que quer ajudar? Olha lá, Alexandrina cessando o fubá sozinha. Fubá sozinha aí, Chico, viu? Você podia estar ajudando. Ajuda a cessora. Não, mas eu te ajudei. O Chico ajudou a pisar. Eu fico botando, eu acendi o fogo e fiquei botando fogo. É mesmo, é. Não falo que eu não ajudei. Chico ajudou, gente. Nossa. Tá filmado aqui. Chico me ajudou até demais. Não, o que o Valdemir não tá aqui, sobrou pro Chico. Sobrou pra mim, hein?
Eu só vou... não vou lavar as panelas. Não, as panelas deixa aí quando ele chegar, é o castigo dele. Ah, resolveu cessar na grande, né? É, porque tá demorando demais, velho. E eu não... Ai. Minhas perninhas doeu já. Eu não, com esse calor... Nossa, com esse calor que tá fazendo... Não, é que eu já cansei mesmo. Tá na hora da gente experimentar isso aí e dar os abraços. Dá os abraços, é. Eu não vou nem comer mais mungunzá, porque eu já tô morrendo de sono. Nossa, Chica. Perigoso, não fica com sono não, que você ainda vai dirigir. Eu vou dirigir, é. É, não fica com sono não. Não posso brincar, não. Senta aí, então. Senta aí pra falar pra eles. Fico, como? Não, primeiro vamos sentir o sabor da gente. É. Sem falar. Sem falar. Coma primeiro pra você ver. Ei. Nossa, o cheiro parece... Coma primeiro sem falar, que nem diz outro. Pode abrir a boca? Todo barulho não dá. Viu? Ó. Só que... Essa baiana sabe, viu? Apesar do milho. Gente, que sei, coisa gostosa. Milho bom, que o milho tem que ser o milho maior. Melhor. O Alexandrinho tá bom pra caramba. Viu? Gente, fubá de milho torrado com um pouquinho de açúcar. Ai, a gente comia isso. Nossa. Carol, vem comer esse negócio aqui. É bom demais. Olha. Olha que na Bahia a gente sentava assim debaixo de um pé de umbu. E ficava. E ficava lá comendo. Não tinha... E tangendo as moscas. Porque lá... lá a gente come assim. Disputando com ela, né? Disputando com ela. Nossa. Gente, esse negócio é maravilhoso. Gente, olha. Vamos botar um pouquinho pra cá. Isso aqui é o fubá de pipoca. Fubá de pipoca ou fubá de milho fubá torrado? Fubá de milho torrado. Mas vocês chamavam de pipoca também? É, também. Mas é fubá de milho torrado, gente. Isso aqui, com açúcar, é uma delícia. Deu muito trabalho. Deu trabalho pra caramba, gente. Pra caramba, mas é uma delícia. Mas valeu, gente, a pena. Olha aqui, ó, vai pra Bahia. Isso aqui pro pessoal da Bahia. E pra todo mundo que quiser fazer, pode fazer em casa. Que pode. É uma delícia, pode, mas o trabalho... Tem que ter força, viu, gente? É porque o negócio não é fácil. Será que no liquidificador não dá? Você quebra o liquidificador. É bem, tá? Uhum. O milho é muito duro. O milho tá sem açúcar. Gente, esse negócio é surpreendentemente gostoso. Gostoso, sim. Gostoso mesmo. Eu acho que tem uma vitamininha aqui. Ah, é. Hoje foi dia do milho. Nós fizemos um mungunzá com milho amarelo. E esse fubá de milho torrado, que olha, eu vou falar, eu achava que ia ficar bom, porque eu já consegui imaginar o gosto, mas tá melhor do que eu imaginava. Uma delícia. E aí a baiana falou assim, que ia botar açúcar. Eu falei, não, meu eu quero sem açúcar, mas com um pouquinho de açúcar, um pouquinho de açúcar chamou o sabor. Charme. É. Gente, é um negócio que vocês nem imaginam que gosto tem, viu? Esse aqui é difícil, pessoal, não vai fazer não, porque dá muito trabalho. Não, se alguém fizer, me avisa, porque olha... Dá trabalho. Mas dá, né? Muito trabalho, né? É gostoso, mas dá trabalho. Uhum. Vamos fazer pra vender aqui. Só se for na boutique lá. Lá em São Paulo, na boutique mais cara, viu? Porque, ó. Alexandrina, seus abraços agora, então. Mas abraço, vai falar alguma coisa? Como que é? Não, vamos mandar os abraços, hein? Fala, é, tá cansada hoje, né? É não, pra falar não. É, pra falar não. Pra falar não. Então, já trabalhamos. Olha a minha situação. Não dá para eles enxergarem. Não dá para enxergar. Não. Então agora, gente, os abraços para vocês que dão força para nós aqui no canal. A Elisângela e o Marcos de Araçatuba. Um abraço, Elisângela. Ó, a Cris Ribeiro do Bosque. Um abraço, Cris. O Pedro de Brasília. Um abraço, Pedro. A Miranda de Israel. Um abraço, Miranda. Adorei falar com você. Ligue de novo. A Ângela de Botucatu. Um abraço, Ângela. E a Juscelda de São José, Santa Catarina. Um abraço. Liga pra nós de novo. Pra mim, né? Ela adora falar. É. Já eu não consigo atender todas as ligações que vocês fazem, porque, ó, realmente... E um abraço pra... Pra quem? Ana...
A Ana Padovani. Um abraço pra Ana Padovani. Você tá muito gulosa, viu, Ana? Porque a gente já mandou um abraço pra você. Não. E você fica fazendo a cabeça dela pra mandar mais abraço, viu? Mais abraço, Ana. Um abração pra você. Adoro falar com vocês tudo. Você tá dando mau exemplo pros outros. Tá nada. Agora os meus. Dá força aí, Alexandre. Vamos lá. Um abraço pra Josias de Tatuí, São Paulo. Um abraço. A Lia Rodrigues do Rio de Janeiro. Um abraço. O Sandro Lima de Recife. Um abraço. A Lenice Brito de Brasília. Um abraço. O Elton e a Isa de Aparecida de Goiânia. Um abraço. A Rosângela Barbosa de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. A Cristina Silva de Salvador. Um abraço. O Joaquim e a Benedita de Porto Alegre. Um abraço. A Noêmia de Recife. Um abraço. A Daiane de Berlim. Um abraço. O Marinaldo e Ana Cláudia de Montadas, Paraíba. Um abraço. A Nilda de Paulo Afonso, Bahia. Um abraço. A Silva Deixan de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. O Cristiano e Rosana e Raíssa de Jaraguá do Sul. Um abraço. A Ana Flávia de Campina Grande. Um abraço. A Letícia Kinkel da Alemanha. Um abraço. A Sara de Taubaté. Um abraço. O Zaqueu e a Madalena de Ipatinga, Minas Gerais. Um abraço. E a Sandra de Patrocínio Paulista. Um abraço. E pra todos que a gente não lembrou, um abraço também, um abraço que o Valdomiro não tá aqui, mas tá mandando um abraço, e um abraço do Murilo também, que não tá aqui, e pro outro Murilo, um abraço. Gente, obrigado pela audiência de vocês, e como sempre, a Alexandrina continua firme no propósito dela. Quem quiser contribuir com a casa, os dados bancários dela vão estar no fim do vídeo. Gente, obrigado. Obrigado, gente. Que Deus abençoe a vocês todos. E a nós também. Até a próxima. Ei, gente. Obrigado. Ah. Ei, Alexandrina. Hoje cansou, né? Hoje cansou. O pilão fez eu cansar.